que viver minha própria vida. Você me ajuda? Como? Eu não consigo nem me ajudar. Eu disse para você entrar pela frente. Você chegou meio cedo, eu não estou pronta. Oi? O que está fazendo aqui? Olha, eu estou esperando uma pessoa, eu tenho um compromisso. Cuidado com gregos que trazem presentes. Vai embora, Alex. Eu decidi esquecer sábado passado. Eu já te perdoei. E você e eu vamos sair para passear hoje à noite juntinhos. Não tem ninguém aqui, não? Mas eu não esqueci sábado à noite. Lógico, você caiu na faca. Não, eu não sou igual a você. Eu estava aqui. Eu cheguei um pouco atrasado, mas eu vim para cá. Foi você que não apareceu. Droga. Olha aqui, eu pedi pro rapaz do estacionamento te avisar que eu estava atrasado. É, mas ele não me avisou, não. E você não voltou para casa, porque eu fiquei te esperando aqui até 4h30 da manhã. Eu cheguei em casa às 10h30. Ah, é? Eu acho que você que está mentindo. Essa história toda é cheia de mentiras. Você é uma grande mentirosa. Não grita comigo. Tudo uma grande falsidade, com F maiúsculo bem grande. É. Eu não sei como é que eu fui me meter nisso tudo. É tudo mentira. Aqueles videocassetes, aquelas câmeras. Tudo mentira, tudo mentira. Todo mundo ali está mentindo. Oi. Quem é? Oi. Cheguei cedo? É o meu amigo. Não, você chegou bem na hora. Eu trouxe para você. Obrigada. Agora você tem duas. Você também viu o garotinho vendendo flores na esquina, né? É, havia um garotinho, sim, eu vi. Bom, Alex, 207, esse é o Dana 115. Muito prazer, senhora. É, eu estou quase pronta, onde é que nós vamos? Nós vamos num restaurante grego maravilhoso que eu conheço em Veneza. Veneza? Califórnia. Não pode ser, esse é o meu restaurante. Como assim, seu restaurante? Que história é essa? Tudo bem, ele já está saindo, tá bem. É? Não. Você que está de saída. E a saída por aqui. Não. Peraí. A gente vai sair. Eu sinto muito de ouro, mas essa moça eu vou sair juntos. Não me interessa. Ela vai sair comigo. Mas a gente tinha combinado de sair. Eu acho que você vai gostar muito de descer de elevador. Não, peraí. O que é isso? Nós vamos sair juntos. Nós combinamos. Você não está entendendo. A gente já namora há algum tempo e ela vai sair comigo. Não, entendi. Sim, eu vou sair com ela. Só que ela não marcou com nós dois, porque ela marcou de sair comigo. Ela não marcou com você. Eu vou sair com ela. Vou levá-la ao restaurante. Você está demais aqui. Vai, pare com isso. Eu vou sair com ela. Nós combinamos. O senhor quer fazer o favor de pegar ela? Senhor, meu nome é Dana, e não me empurre. Que tal empurrão de um? Não me empurre, eu já disse, não me empurre. Não me empurre, eu disse, não me empurre. Eu vou te empurrar, eu vou bater na sua cara. Você sabe com o que está se metendo. Eu vou bater na sua cara com isso. Fica. Pare com isso, tão idiota. Pare com isso. Pare com isso. Eu já disse, eu vou te dar um soco. Você é um idiota. Pare com isso. Eu vou te socar. Eu vou te socar a cara. Eu vou te bater, eu vou te socar todo. Você é um idiota. Meu Deus, o que você fez? Com que você bateu nele? Um atiçador? Mas você nem tem lareira aqui?